Bom, galera, pra quem não sabe, eu sou o Lucas, eu tô aqui pra começar mais um vídeo. E, galera, hoje eu vou trollar mais uma vez a Vitória, porque eu amo trollar ela, mano. Ela fica muito brava, eu acho isso muito engraçado. Depois a gente se racha vendo os vídeos, mano. Então eu vou trollar ela, dessa vez com a música, o nome dela é Jennifer. E o que eu vou fazer? Eu vou inventar uma história que minha ex me quer de volta, ela vai perguntar que ex e tal. E eu vou responder ela com as frases dessa música. Então, se você já gostou da ideia, já vai deixando aquele like, já vai se inscrevendo no canal e ativando o sininho, que sem esse YouTube não notifica vocês que eu postei vídeo, fechou? E segue no Insta, porque se o YouTube não avisar, eu aviso no Insta. Então bora lá, ela tá no banho, eu vou esperar ela sair do banho rapidinho. Aí a gente já faz essa trollagem, que eu quero ver a reação dela, mano. Eu quero que ela fique muito brava, igual da última trollagem. Se vocês não viram, tá aqui o card ou aqui, eu não sei, mas eu vou colocar aí. E é um vídeo antes desse, fechou? Bora lá, pra não ficar muita enrolação nesse vídeo. 2 horas depois... Ela tá vindo. Terminou, bonita? Lógico. Lógico, lógico. Ah, eu vou deixar aqui. Deixa, peraí, deixa eu só tirar o pendrive. Ah, tá bonitona. Olha o fio, olha o fio, olha o fio, olha o fio. Olha a minha unha, fiz. Borrou. Não sei como. Parece que ela tá quebrada. Mas borrou. Não, borrou mesmo aqui, ó. Os maus. Viu? Ixi, parecia que eu tava quebrado. Ai. Não tá no Face aqui, rapidão, ó. Meu negócio. Ana. Oi. Falando em Face. É. Esses dias não foi no Face. Não foi, acho que foi. Não lembro onde que foi. Acho. Não foi no Face. O quê? A menina me mandou mensagem. Que menina? É uma ex minha. Que ex? Não, eu não vou ficar falando o nome. É mentira, idiota. É sério, ela... Que ex? Fala o nome dela. Não, eu não vou ficar falando o nome. Fala! Já tá tão estressada, eu não vou. Fala logo. Não vou. Tudo você quer se estressar, mano. Fala, Lucas. Você quer saber o quê? Como é o nome dessa menina? Que ex? Como assim? Quer saber o nome dela? Quem é? É o nome dela, você quer saber também? Quem é ela? O nome dela é Jennifer. E aí? E aí que ela mandou mensagem, mano. É sério. Cadê a mensagem? Eu apaguei. Por que você apagou? Porque sim. Porque eu sabia que você ia ficar aí. Viu? Não dá pra mostrar nada, dá pra falar nada com você, já quer ficar toda nervosa. Lógico, mano. Você ia gostar se eu falasse uma coisa pra você? Aí ela falou que me queria de volta. Fala, presta atenção, eu tô falando com você. Calma. Ela falou que me queria de volta. Encontrei ela no Tinder, faz mó cota. Não, mas faz muito tempo, nem lembrava dessa Jennifer, mano. Ela disse que não foi minha namorada, que ela não é minha namorada, mas poderia ser. E você falou o que pra ela? Não, nem falei nada. Nem falou nada? E que você pagou por causa da conversa? Só pra você não ficar desse jeito, igual você tá agora. Sabe muito bem. Sei muito bem o quê? Por que você apagou? Normal, mano. Normal não é, Lucas. Presta atenção, mano. Tô falando com o computador. Calma aí, que eu tô vendo um negócio aqui. Tá vendo nada. Não fica bravo assim, não. Tô vendo nada. Eu quero colocar no contador de inscrito aqui, rapidão. Então, aí ela ficou nisso, mano. Falou que queria... Me queria de volta, que ela não foi minha namorada e não é, mas poderia ser e tal. Você já tá errado a partir do momento que você falou com eles. Eu? Eu nem respondi. Então o que que você apagou a porra da mensagem? Começa a caguejar não, hein? Mano... Caguejou por dar razão. Tira a mão da minha cara. Ah lá, tu já te agrediu, mano. Fala logo. Eu não vou te bater. Então bate. Ó. Então bate. Para, fala logo. Para de querer trocar de assunto. Você quer saber o quê? Por que eu apaguei conversa? Pra você não ficar bravo, é sério. Tá bravo um caralho, porque agora eu já tô. Não sei o que você tava conversando com ela. Mas ela só disse isso. Que ela falou que eu também fazia uns negócios com ela, que eu não faço com você. É sério. Você tá olhando essa cara por quê? Mano, você tá tirando com a minha cara, moleque. Ah, tô tirando. Moleque não. Moleque. Moleque não. Moleque sim, porque você é atitude de moleque. Moleque não. É sim. Não. Eu não tô brincando com você. Você fica aqui de brincadeira comigo. Sai. Sai daí. Eita. Sai daí! Ô, filho! Sai daí! Que sai daí pra quê?
Deixa eu ver. Vai, e você, vai, vai. Deixa eu ver as mensagens. Ó, vou cair da cadeira, ó. É em mim, ó, o computador. Ai, ó, vou cair da cadeira, ai. Tira a mão de mim. Tira. Ai, meu pinto, caralho. Não sai. Gostosa. Quem é Kaique? Quem é Kaique? Quem é Kaique? Vai daí, para, vai, vai. Chega, chega, chega. Aí! Mandei você sair. Você tá zoando com a minha cara, né, moleque? Ó, ó, ó. Você vai me derrubar. Vai, mano. Chega. Para de ficar vendo aí. Chega nada. Mas eu nem disse que eu nem disse que eu ia voltar com ela, mano. Eu disse que eu tava pensando. Foda-se. Você conversou e apagou. Calma, eu disse que eu tava pensando em te falar, não que tava falando. Eu voltar com ela. Eu só pensei mesmo em voltar com ela. Não é nada. Meu irmão disse que eu ia voltar. Sabendo isso daqui? Tá vendo? Sai, ó, ó, ó. Você tá vendo? Ó, se você já tá passando voltar, os limites, pá. Se você voltar com alguma ex sua, ou querer me deixar por causa de vagabunda, eu vou cortar seu pinto fora. Sai! Tá entendendo? Tá entendendo? Tu. Então tá sai, bom. Sai, mano. Ó, dói isso daí, tá? Foda-se, tá? Isso daí já virou palhaçada. Já tá passando os limites. Tô nem você... aí, não apontei na minha cara. Eu aponto sim. Não aponta. Eu vou voltar com ela então mesmo. Então você volta. Então, vou voltar com ela então. Chama ela e volta. Não. Chama ela e tô volta brincando, com ela. Não vou. Chama ela e volta. Eu fazia uns negócios com ela que você não faz comigo e eu não faço com você. Ah, é? Sabe o que quer? É? Quer bater nela, era bater nela. Ah, tá. Era só bater nela. Ah, tá. Não foi nada. Ela demais. Era uma idiota e uma trouxa, por isso que eu tinha terminado com você. Sim, ela é idiota e trouxa, por isso que eu fiquei com você. Ah, porque tá. Você não é idiota. Tá, mas em mim você não bate não, porque não é nem louco. Não, não. não olha o fio, olha o fio do PC. Tá bom, chegou. Pelo amor de Deus, já falei. Tá bom, chegou. Chegou nada, tá? Me explica esse negócio direito. Ó, então eu vou fazer assim, eu vou tentar... Como que fala? Fala, não fica pensando. Restaurar a conversa. Eu vou tentar restaurar a conversa e eu mostro pra você, tudo bem? Então restaura agora, na minha frente. Não, agora eu não consigo. Agora, Lucas. Ai, sai, sai, tchau, Vitória. Se bater, mano. Agora, vai. Eu quero ver. Não. Vai, Lucas. Não, agora eu não consigo. Tenho que pesquisar no YouTube. Não, que eu vou fazer. Então pesquisa aí e vai agora. Não, depois eu pesquiso e agora. Faço. Agora. Para, para. Depois eu pesquiso e faço. Agora. Vai. Não, depois, depois. Tá bom, então. Tá bom? Assim, depois eu pesquiso no YouTube, tudo certinho. Mano, vou sair daqui, porque se eu ficar aqui, eu vou fazer, eu vou falar merda, mano. Para, pra que isso? Você quer que eu veja... Você quer que eu veja aqui no YouTube agora? Tchau. Tchau por quê? Tchau. Eu vou ver no YouTube. Não, eu pensei que você ia embora mesmo. E se eu for? Não, tudo bem, se for eu vou atrás, mas espera aí, eu só vou ver um negócio. Eu vou ver no YouTube como que faz. Eu não quero, agora eu não quero. Não fica brava, agora mano. Agora eu não quero. Mano, eu encontrei ela no Tinder faz mó tempão. Não é seu. Ela me queria de volta, mas não eu falei... Não é seu ideia. Aí eu fui e falei pra ela, não, eu não quero. Não é seu ideia. Eu não quero você de volta, mas eu posso pensar. Não, é brincadeira, para! Você pode o quê? Para, é zoeira, ó, tô no YouTube, ó. Você pode se o você quê? Ficar me atrapalhando. Repete! Não. Repete o que você falou se você é isso. Eu falei que eu posso pensar em olhar no YouTube pra ver o negócio aqui. Para, tô brincando. Ai, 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 sem morder. Ai, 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 para, não faz isso não. Chega, eu não quero mais que você vê. Porque se você vê isso daí, quando eu não tiver, você vai ver. Porque eu não vou acreditar mais. Eu só vou ver como restaura a conversa. Pode ser? Já falei que não. Tá bom. Tá bom, pode voltar pra lá. Senão você fica me batendo. Sai. Tchau. Eu vou pra minha casa. Eu não, não vou voltar não, não mais, precisa, eu vou. Não precisa. Para. Minha perna vai ficar toda roxa. O problema é seu. Tem problema é seu e da Jenny. Quê? Chega. Sai, agora você tá me testando. Sai. Sai dessa cadeira. Levanta. Sai. Ó, ó, ó. Você mordeu, eu vou morder você de volta. Então você morde. Ah! Chega, eu tô brincando. Não tô brincando. Tá, você tá falando chega. De sério, não, tá? Não tô, agora chega. Eu quero que você mostre. Chega, eu não consigo. Chega. Tira a mão. Chega. Sai. Ó, então vamos fazer assim, só se acalma e depois a gente conversa. Se acalma, se a gente conversar com você desse jeito não vai ter como. Se acalma, a gente conversa. Eu não vou encostar em você. Se acalma que a gente conversa. Pode ser? Se acalma que a gente conversa. Tá.
Você sabe, quando a gente fica quieto, cada um num canto, dá tudo certo. Depois a gente conversa. Mas se a gente ficar desse jeito, a gente vai ficar discutindo. Então fala a verdade ou mostra a bosta da conversa, Luca. Eu vou tentar descobrir aqui. Então vai! Depois eu tento. Não. Depois eu tento. Não. Não vai mais sair pra porra de lugar nenhum também. Você arrumou a toa. Faz o que eu falei. Sai. Faz o que eu falei. Se acalma, depois eu tento. Não. Tá bom? Eu quero agora. Mas eu não manjo. Se você não manja, então pesquisa, que nem você tá falando que vai fazer, filho. Eu vou fazer enquanto isso você se acalma, pode ser? Não. Então vai! Sem gritar. Não. Não precisa ficar gritando. Não, porque eu tô me estressando. Olha, minha unha toda fugida por causa de você. Toda fugida. Ai, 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 ó. Olha aí, olha aí. A Jennifer não ficava com a unha zoada assim. Vai se fuder, mano. Fica mais aqui. Eu encontrei ela no Tinder com um negócio mó bonito. Para, não precisa ir embora. Volta aqui. É zoeira, ó. Ó, olha aqui, é zoeira, é brincadeira. Não precisa ir embora. Olha aqui, é brincadeira. O nome dela é Jennifer. Sai. Eu encontrei ela no Tinder. Ah, agora que eu saquei. Ai, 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 não, ó, de gravar. Sem bater, sem para bater, de gravar. Sem bater, sem bater. Para. Sem, tá bom, vou para. Parar. Eu vou parar, Ai, ai, nossa, esse soco deu zumbido no meu ouvido, ó. Não, não, pra para. Que isso? Pra que isso? Pra que? Para ó, de gravar. Pra que ficar batendo, ó? Para de gravar. Chegou. Desculpa, é brincadeira, amor. Tá uma trollagem, o nome dela é Jennifer. Esqueceu? O nome dela é Jennifer. Não, ó, sai. sem faca. Vai. Sem faca. Ó, pegou no meu pé, ó. Vem agora. Sai. Vem. Ó, não, tá bom. Tá bom, brincadeira com faca não dá não. Brincadeira com faca não dá não. Chega. Não, para. Então, você vai machucar. Ai, ai. Chega. Já era, chegou. É brincadeira. Saco. Bom, galera, vocês viram como ela ficou brava, mano. Até faca ela pegou pra mim, mano. Disse que ia... Ameaçou a cortar o meu amiguinho se eu voltasse com alguma ex. Mas não, é brincadeira, foi tudo uma trollagem. Eu espero que vocês tenham gostado. Ó, sem agressão. Se gostou, já sabe, já deixa aquele like pra ajudar a divulgação do canal, comenta o que quiser. Você tem uma namorada ciumenta assim, ou conhece uma amiga, ou já teve uma namorada, ou tem uma ficante, que é ciumenta, mano, marca aí nos comentários, marca no Insta, manda já esse vídeo pra ela. Já teve por quê? Não, o pessoal. Ah. Pessoal, eu tenho você, o pessoal pode ter pedido alguém. Ah, tá, se fosse alguém. Você no lugar dele, você ia lembrar dos que você teve. Enfim, galera, espero que vocês tenham gostado e é nóis. Valeu, até a próxima aí. Quando terminar a conversa.